vendo. Oi, bom dia meus fãs do YouTube. Vamos fazer hoje outra receita. Ontem a gente fez duas, hoje a gente vai fazer uma, que é cebola recheada. Uhum. Com queijo, e ovo, e farinha de rosca e trigo. Agora vamos cortar. E os outros ingredientes lá? É queijo. Aqui, queijo. E queijo ralado também. E queijo ralado. Ah, tá ok. É. Uhum. Aqui. Beleza. Agora a cebola a gente vai cortar. Cebola, bora. É. Tá na largura de um dedo aqui, ó. Ah, corta bem grossa? É. Ah. Olha, a fatia grossa mesmo. É. Aí, tá vendo? Uhum. Aí, ó. Ficou legal, hein? Ela tem que ficar retinha, né? Ela tem que ficar retinha. Tá vendo? Fica aqui, ó. Ó os anéis dela, ó. Tá vendo como que é? Uhum. Vamos fazer só essas aqui. Encaixa essa aí dentro aí. Essa aqui agora. Essa aqui. Aqui eu vou tirar os anéis dela, ó. Ah, você vai tirar os anéis? É, tira os anéis. Não é assim como tá aqui, não. Ó, Rosmiro, vamos fazer... Aqui, ó. A gente vai pôr leite. Uhum. Dois ovos. Dois ovos. Com gema e clara tudo. É. Uma pitada de sal. Uma colherzinha de sal. Aqui, ó. Sal. Uhum. Mais um pouquinho de leite. Um pouquinho de queijo ralado. Vai ter que acabar. Orégano. Orégano, muito bom. Orégano é bom também, hein? Cheiro. Aqui, orégano ao gosto. Será que tá mole? Vou pôr mais um pouquinho de trigo. Ah, tem que ficar meio firme, é? Meio firme. Ah, tá. Aqui, ó. Mais um pouquinho de trigo, ó. Isso. Aqui, ó. Tá, Alexandrina. Oi. Essa receita você aprendeu com quem? Essa daqui eu inventei. É? É, eu inventei. É que o rapaz me ligou e disse que ia me ensinar. Mas como ele não ligou, então eu tô fazendo do meu jeito. Aí. Entendeu? O importante é que vai ficar bom. O importante é que vai ficar uma delícia. Aí sim, é. Assim que fala. Aqui, ó. Agora eu vou pôr uma colherzinha de fermento. Fermento. É. Certo. É que de vez em quando, Valdir, a gente... Eita, e o fermento, ó. De vez em quando, olha, pode ser duas colherzinhas assim, ó, de fermento. Bem pequenininha. Bem pequenininha. Aqui, ó. De vez em quando a gente tem que mudar, virar doido e fazer umas receitas assim, sabe? É mesmo. De última hora. É. Nada de ficar copiando as coisas da Maria Braga. Não dá do certo. Do Sebastião não sei das quantas. Aqui, ó. Tem que usar a criatividade também, não, né? É? Eu... E eu sou muito criativa. Então, ó. Aí então sim. A gente vai fazer a cebola. E ela vai ficar uma delícia. Parece umas pulseiras, né? É. Aqui você pode pôr no braço e sair pro carnaval. É, tranquilo. Vai cheirando a cebola. Aqui, ó. Tá vendo como que é? É, dá uns braceletes bonitos, né? Aham. Quer pôr uma no braço? Aqui você pode estar fazendo uma pulseira, Dilma. Assim. Aí, legal. Aqui. Olha aí, ficou legal. Uma listinha verde, né? Nossa, é cebola pra dar e vender.
Olê. Oi! Tá dando certo, viu, Valdemiro? Alexandrina não é burra, não! E pelo jeito vai ficar gostoso, hein? Com certeza! Vai! Aqui de molho. Molho de tomate? É. Um pouquinho de água. Um pouquinho de tempero. Uma colherzinha de tempero. Tempero da Alexandrina. É. Enquanto o molho ferve, a gente vai lá tirar salsinha e cebolinha. Certo. Viu? Muito bom. Vamos. Vamos lá. Essa é a horta da Alexandrina. Essa é a minha horta. A horta que produz cheiro verde pro YouTube. É. Como você tá chique, né, Vladimir? É. Ela não produz hortaliça aí pra você fazer pro receita pro YouTube? Aham. Uhum. Então. É isso que eu tô falando. É verdade, né, Vladimir? Deixa eu falar com ele. Ó, Flávio, não sei se vai sair igual a receita que você me deu, mas eu tô fazendo, porque você demorou de ligar pra mim, daí eu tô fazendo, tá bom? Mua. Tá dado o recado. Pra derreter o queijo. Legal. Entendeu? Tá filmando, Valdomiro? Claro. Não, deixa. Olha lá. Quanto tempo? Só até derreter o queijo, é rapidinho. Ah, tá, ok. E daí é rapidinho, viu? Então tá. Beleza, então. Até mais. Até derreter o queijo. Tchau, vamos pros comerciais. Nossa. Já que a gente volta. Isso é muito sério demais. Que sério. A gente vai pros comerciais já que a gente volta. Até mais, tá bom? Então. Beleza? Tchau. Tchau. A Alexandrina aprendeu a trabalhar com a luva na mão, hein, Alexandrina? É, pra não queimar meus dedos. Muito bem. É aqui, ó. Agora vamos comer. Comer, comer. Comer, comer. Oi. Come, come. Vamos comer, olha. Come, come. Aqui é cebola. A milanesa. Anéis de cebola milanesa, olha, gente. Olha. Chega, assim, você vai deixar um pouco pra mim, não? Não, Valdemiro, você não precisa comer, que você já tá gordinho. Só eu? Gente. Isso aqui tá uma delícia, olha. Tá quente. Que delícia. Tá bom, Alexandrina? Faça em casa. Vocês vão adorar. Faça em casa, vocês vão adorar. Barato, gostoso e barato. Porque a cebola é barata. Os outros ingredientes também, farinha de trigo, queijo, parmesão que tem aqui. O queijo
aquele outro queijo. Queijo mussarela, né? Mussarela. Tudo é barato. Então façam em casa, vocês vão adorar. Até mais, então. Até mais, gente. Então agora a gente vai estar mandando uns abraços para vocês. Tem uns anotados aqui, gente, ó. Eu peço desculpa para vocês, que tem uns anotados aqui. Mas tem outros que eu não lembro. Só quando o Valdomiro tá aqui para anotar. Tem outros que liga para mim e eu não lembro o nome de vocês tudo. Não fique chateado comigo, porque a minha cabecinha é muita coisa para anotar na minha cabeça. Pouco cérebro, né? E pouco... Diz o Valdomiro que eu tenho pouco cérebro. Ainda meio pancada, hein? Não, gente. Então eu peço desculpa para vocês, mas eu adoro a vocês e já se sinto, todo mundo que eu esqueci o nome, já se sinto abraçada por Alexandrina. Um abraço! Aí, agora a gente vai estar mandando um abraço. Tem uma moça de Feira de Santana também, que eu esqueço o nome dela, mas ela já vai saber para quem é. Um abraço para todo mundo de Feira de Santana. Bahia. Um abraço. Agora isso daí. Vamos lá. Bom, aqui é Adriana e Elisa, do Espírito Santo. Um abraço, Adriana e Elisa. Maria José, de São Paulo. Um abraço, Maria José, que você me ligou ainda agora. Um abraço, Maria José, para você e toda a sua família. E a Ângela também, de São Paulo. Um abraço, Ângela. Aqui na tela, Desiane e esposo e a filha Adriane, de Salvador da Bahia. Um abraço para Desiane e a esposa dele e a filhinha dela, que é... Adriane, isso. A filha dele. É. Um abraço para todos vocês de Salvador, Bahia. Um abraço pro pessoal de Salgadaia, inclusive a neta, a dona Bezinha, o Raimundo, para todos vocês de Salgadaia. Um abraço. Um abraço para dona Nadia, Lívia, que eu liguei, que ela ligou para mim ainda agora, antes de eu terminar o vídeo. Um abraço. Não fiquem enciumados, porque eu lembro de muitos, eu lembro, mas tem uns que eu não lembro o nome. Mas mesmo assim, sem eu lembrar, eu adoro vocês tudo e mando um abraço. Tem mais? Não, você vai mandar um abraço para a Ana, para a Dovane? Vou dormir. Um abraço, Ana. Pronto, agora é chega. Bom, eu vou mandar um abraço para os dois filhos também. Ele também merece meus abraços. O abraço da Alexandrina. É, também. Betânia, um abraço. Betânia, Bernardo, abraço. Um abraço. E um bom final de semana, um domingo cheio de bênçãos para cada um de vocês. E que Maria passe na frente de cada um de vocês e abençoe hoje e sempre. Amém. Tchau pra todo mundo. Tchau, gente. Tchau, Chico. Tchau, Adriana. Ai, ai. Vai mandar mais abraço aí, não? Não, chega. Agora não, chega. Então, faça assim.